Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O meu nome é Tits e estou aqui com a Luna e vamos continuar o nosso Soul Link, o qual no último episódio a gente acabou e tínhamos um par de pokémons novos que a gente queria usar na equipa. Íamos ter que fazer um treino e se olharem para o meu ecrã já se vão dar conta que mudou tudo. Bom, olhando para a imagem já se vão dar conta que à nossa volta mudou tudo, né? Porque agora temos uma equipa de pokémons nível 25, sim, eu treinei tudo, até o Rata, que este ponto é o único que eu não iria usar, mas no fim eu treinei porque digo, bom, é melhor pelo menos dar uso a isto, né? Já que vou ter que ficar com ele enquanto a luta já usar o Fluffy, a Luzia. Então é isso, temos tudo nível 25, o Rata evoluiu, também temos aqui o King, o que apanhamos no episódio anterior, que está evoluído. E não é o King Kong. E tu, como é que é o teu progresso aí? O que é que aconteceu? Aconteceu que eu estou no nível 25. Estou no nível 25 e... Deixa eu ver. O Queen evoluiu, o Ebra evoluiu. Ok, pronto, é isso. Então pronto, já sabem, essas atualizações dos movimentos vocês vão ver eventualmente com as lutas e tudo mais. Vamos perder grande tempo e vamos lá fazer progresso. Vamos eu telefonar. Acho que não importa se me estão a telefonar, eu não atendo o telefone neste jogo. Eu neste jogo não sou acessível. Vamos entrar aqui, estamos aqui. Fora! É o Team Rocket. Para de dançar uma dança tão séria, mostra-me algo como a dança da Hula. Ou a dança do Fortnite. Pronto, vá, referência para se caso algum desclassificado veja este vídeo, qual eu duvido, mas pronto. Não deverias de pedir tal coisa a mim. Hã? Estás a dizer que não vais respeitar o que o cliente quer? Bom, então eu vou-te mostrar como dançar. Vou-te mostrar uma boa dança. E o Team Rocket começou a dançar, ok. Agora a gente temos que ir lá acima e temos que ir parar o Team Rocket. E peraí, o Team Rocket normalmente usa veneno, eu vou usar o Colgate. O Colgate tem o ataque psíquico. Bom, bora lá. E estou a ver que ele faz a mesma coisa aqui, muito bom. Ele já estava. Quem és tu? Atreves-te a tipo, a entrar no meu caminho, ou meter-te nas minhas coisas, ou meter-se na minha vida? Não, ele falou coreografia. Não sei. Oi? Traduções. Aí a nível 12, meu Deus, que é isto? Vamos destruí-lo. Tipo este que gera. Um ataque e gera. Pum, pronto. Pum, pronto. Ai ai. Oh não, fazes-me ficar visto como um vilão. Ups, tenho uma missão importante. Se eles descobrem que estou a perder tempo aqui, vão-me fazer começar desde os rangos mais baixos do Team Rocket. É melhor eu ir-me embora. Ok, prontos. Vamos com ela. Deve ser o Teach. Deve ser o Lulu, certo? Então, isso é muito bom. Magnífico combate. És muito bom a treinar pokémons também. Essa pessoa... Espera. Essa pessoa sabe o que ver nas pessoas. Ah, isso era só eu falar comigo próprio. Não te preocupes. Ok, falamos outra vez. Nada. Ok, pronto. Agora... Vamos conseguir o ataque ao que ele vem a nós. Eu pensei que íamos ter que falar com ele. Nos antigos, se tu não falas com ele, tu não consegues o ataque. Tipo, é aquela cena que tem a diferença dos jogos antigos aos novos. É que nos novos eles dão-te as coisas. Nos antigos, tu tens que as descobrir. É isso porque dos antigos eu preferir. Porquê? Tens de descobrir tu. Eu gosto de descobrir. Eu não gosto que me deem as coisas assim. Mas pronto. E aqui temos o HM3. Ou MO3. Que é o Surf. Pronto, agora tu podes ensinar o surf no teu inicial de água. É isso que eu vim fazer aqui? Sim, é para isso. É pra... O surf é o ataque de água mais potente! Sim, que achei que tinha outra coisa. Ah, não tenho mais nada. Bom, o que é que mais tu querias? Ganhar a lotaria? Olha, eu não posso ensinar surf a ninguém agora mesmo. Então, eu estou assim. Deixa não temos mais nada. Sim. Aí! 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 Vai, apto ali! Vai, o croc! É isso, vai! Não, pera, mas eu troquei por qual? Pelo pistola água, obviamente. Se tens um mais potente, para que queres o mais fraco? Não sei. Ai ai, estás quase a sair do quadro da câmara. Ela estava com a cara, estava a começar a ficar assim. Ok. Então, já estás? Já estou hoje. Prontos, bora, vamos para a Torre Queimada. Torre quê? Não é? A Torre Queimada. É como se chama mesmo, a Torre Queimada. Quem queimou? É aqui. A pobre. Prontos, Torre Queimada. Vês? E olha ali embaixo, o que é aquilo?
São os três cães lendários de Johto, Raikou, Entei e Suicune. Aqui podemos apanhar Pokémon, pera. Aí, tu não tens o Zubat, mas não. Eu tenho um Rattata. Não sei. Eu acho que tu não tens um Zubat. Olha no caderno. Não, tu apanhaste o Geodude na gruta. É verdade. Tens que apanhar o Zubat. E eu? E eu só tenho 4 Pokébolas. Ah, só tens 4 Pokébolas, que bom. Deixa eu ver se eu encontro algum jeito. Só tenho que encontrar Rattatas. Eu não posso apanhar Zubat também. É melhor você voltar e pegar Pokébola. Tipo, eu tenho. Olha! Ok, eu aceito. O Zubat tem uma evolução nova neste jogo. Crobat, ele não evoluiu? Ele evoluiu para Golbat, mas era a última. Agora aqui tem o Crobat, que é a terceira. Por isso, e o Crobat é bem bom até, na verdade. Tem duas formas. Pois, então ele aqui tem três. É o Crobat. E pronto, agora procura-lhe um nome, né? Que tem algum Golbat? Se... Como assim tem algum Golbat? Então isso vai ser o nome. Sim, tem. É a segunda evolução. Por isso que eu perguntei para não colocar. Sim, mas por isso que eu te perguntei, como assim? Eu não disse que tipo, que não tinha, eu disse como assim, não, se tem algum Golbat? É como tu falou, como assim? Olha, eu apanhei o Koffing e é fêmea, eu não sei o que chamar a isto. E qual é o último? Crobat. Obrigada. Ai meu Deus. Ok. Eu necessito um nome para o meu Koffing também e eu não faço ideia. Eu vou chamá-lo de... Gazilariante. Pronto. Quem souber o que é isso, pois então pode-se rir. É o gás dos... Dos dentistas? Ai, não tem como pôr tudo. Gasosa, pronto. Eu sei que não tem nada a ver, mas tipo, eu não sei o que chamar a isto. Aqui tem treinadores, não é? Gasosa. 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 É assim, né? Eu acho que sim. É isso. E sim, tem aqui uma luta de rival. No fim. Por isso, prepara-te para a luta de rival, é só isso que eu te digo. Este é um personagem da história que é o Eucyn. O meu nome é Eucyn. Eu estou atrás do Pokémon chamado Suicune. E tu és, Titus? Prazer em conhecer-te. Eu ouvi rumores que o Suicune está aqui, então eu vim ver. E olha só para a parte de baixo da torre através do buraco, no chão. Aí está o Suicune, está lá. Eu poderia ir lá abaixo, mas eu sei que vai fugir sem sequer perder um segundo. Eu sei, eu tentei muitas vezes. Ok, então nós vamos por aqui e aqui vamos encontrar o rival. Este é o líder de ginásio. Está aqui na torre, o Morty. O líder de ginásio. Porque o meu velho amigo Eucyn está aqui atrás do Suicune quando eu decidi investigar a torre queimada. É que tem uma lenda sobre estes pokémons lendários. Suicune, Entei e Raikou. Como líder de ginásio de Acrotic, eu tenho que ter um bom entendimento ou conhecimento sobre isto. Prontos, então é isso. E aqui encontramos com o rival que também veio. Só personagens importantes. Oh, és tu! Deves estar aqui para capturar o Pokémon lendário e fazer-te parecer mais forte. Isso é só um sonho. Estás a ver? O Pokémon lendário só serve para um treinador como eu, que prometeu ser o treinador mais forte. A luta com os soldados do Team Rocket serve mesmo para ti. Prontos. É isso. Ele está-nos a chamar basicamente fracotes. Eu não acredito. É uma coisa assim. E, meu Deus, a tua reação, Lu, é tipo... Ok. Eu não acredito que ele me chamou de fracotes. Mas agora comenta... ele vai morrer. É isso, vá, comenta aí tu agora, que eu tô cansado de falar. Vá. Agora ele vai morrer nas minhas mãos. Pra ele aprender quem é o fracote. Muito bom, gosto dessa atitude. Obrigado. Aí vem o Magnemite. Magnemite fácil, pumba. Acho que esta luta vai ser a luta de rival mais rápida que eu já fiz. Porque este gajo literalmente não é um rival para mim. Pronto, para quem chamou-me de fracote, apanhou! Qual foi o último Pokémon? Foi o Zubat. Sim, ele usou um Zubat. O último? Sim, o dele foi, porque ele usou o inicial antes. Vai, troca aí para o Lugma, é isso mesmo, vai. Acho que é. Não te preocupes. Beleza? Recuperação, recuperação, usa a recuperação. Aí, acelera. Vê, curas-te. Vai, pronto, já foi. Agora usa o antídoto. É. Ah, não importa. Tu nunca vais ser capaz de capturar um Pokémon lendário de qualquer maneira. E pronto, se o gajo ainda nos empurra para fora do caminho dele. Mais uma vez. Filho da mãe dele. Tipo, a sério, mano. Esse gajo. Da mãe do pai.
a que nenhum deram a educação a ele. Os quais a gente vai acabar por conhecer neste jogo, mas bom. Olha, está envenenado. Isso é outra história. Sim, por isso que eu disse, usa antídoto. Antídoto. Não consegues ser mais rápida nos menus? Consiga. Tipo, meia hora para pôres um antídoto, Lu. Bora, vai, desce a escada. Não consigo. Ai, meu Deus. Vê lá. Pronto. Desci as escadas. Então, qual é o lendário que queres apanhar? Pensa eu bem. Quero... Antes de mexeres... O do meio, o cachorro. És o do meio? O do meio. Ok. Então eu vou ficar com o vermelho. A ver. Oh, é um coelho. Eles fogem. Mas... Um deles parou só por um momento. Foi só isso. A ver. Vistes? O Suicune fugiu. Mesmo em frente dos nossos olhos. Tentado a seguir o Suicune há já quase 10 anos. Mas eu nunca estive tão perto. Estou em choque. De qualquer maneira, está claro para mim que o Suicune se deu conta da tua presença. O Pokémon lendário Decrotic diz que os Pokémon lendários Decrotic vêm às pessoas só quando eles reconhecem os seus talentos. Se calhar deveria ser mais agressivo com o Suicune. De qualquer maneira, Teach, nos veremos outra vez. Pronto. E ele foi-se embora. E a gente, se vier por aqui, eu acho que há um objeto ou qualquer coisa. Eu acho que há coisas aqui para apanhar. Não, não há. Não se consegue objeto. É que ainda não temos como desviar estas pedras daqui do caminho. Então, é voltar para cima. Pronto. Agora, aqui em cima, há algo para explorar. Olha, há aqui um treinador e há ali objeto no meio do caminho. Em cima? Yeah. Sim, sobe outra vez. E... Ok, estes são só coffins, isto é muito fácil. Growlithe. Vamos, olha só o poder do rato, queres ver? Um. De um golpe. Para cima aí. Olha, aqui tem um antídoto. Mais antídotos, caso façam falta. Agora por aqui. Olha um Charmeleon, eu também quero. Eu quero um. Espera. Ah, precisamos deste movimento para apanhar este objeto, eu não acredito. Tipo, não temos esse movimento ainda, então nada. Ai, não dá para passar por aqui. E agora para onde foi? Ai, que nojo. Foi pelo outro lado, mas não vale a pena. Volta para trás, isso, sai. Tu sai. Não vale a pena. Mas tem nenhum coisinho. Ah, não dá para pegar. Dá, não dá. Ok, pronto, já saímos da torre, já exploramos a torre. E agora vou-me curar. Faz bem. E eu sou satia na loja. Compra coisas que te façam falta, sei lá, vendo o que tu não precises. Compra coisas. Eu acho que tenho tudo o que eu preciso por agora. Já tenho 3 mil de dinheiro, o que é isto, meu? Eu estou pobre. Pobre. Eu estou pobre. Eu estou pobre. Traz isso? É aí, olha. Não conheces o edifício ainda? Ainda não vim aqui. Mas é igual em todas as cidades o edifício. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Vou comprar uma não, carta. Não, não. Isso não é. Isso não é. No de baixo. Mas eu quero comprar uma carta. O que é que foste a falar com outra empregada? Opa, o que é que esta Lira quer? Vai, vou atender uma vez. Olá, isto é a Lira. Como é que tu estás? Ei, eu estava a caminhar com a Meryl ao meu lado e quando eu olhei para ele, eu vi que tinha evoluído para um Azumarill. Estava tão surpreendida. Não pensei que algo assim pudesse acontecer. Bom, eu te falo contigo mais tarde, Titch. Bom, é tipo... É, isto é um claro exemplo de como ser uma pessoa chata e egocêntrica. Literal, tipo, ligares para alguém para dizer oh, eu estava a passear com o meu Pokémon e de repente olha para ele e evoluiu. Acreditas? Eu não sabia que podia acontecer. Bom, tchau! Tipo, já está. Interrompa a tua vida, nem me pergunta como é que tu estás, nem se preocupa, tipo, pronto, tu tens tempo para falar, qualquer coisa, não. Simplesmente liga-te, fala-te sobre a vida dela e já está, continua em frente. Então, já fizeste as suas compras ou não? O que tu precisas? Não sei o que eu preciso. Então, se não precisas de nada, vai-te embora. Tipo, era poções ou antídotos, qualquer coisa. Sim, queria saber se eu ia precisar de alguma coisa. Epá, se já tens, então deixa. Bora, vamos para o ginásio. Porquê que tens que saber o que é que se calhar precisas, Lu? Tipo, porquê que eu te vou dizer? No ginásio, se eles fazem alguma coisa. Luzinha, qualquer ginásio podem-te fazer qualquer coisa. Tá bem, então já tenho tudo. Não importa. Onde você vá, ginásio de fantasma, bora lá. Eu vou usar aqui o rato, por enquanto. Você está usando um objeto nele? No Colgate, sim, era um objeto para ganhar mais amizade. Ah. E ele evoluiu na seguinte luta, tipo, nem sei se foi útil.
Ok, Ginásio Fantasma, pois estamos a ver. O caminho está meio tapado às vezes, mas prontos, eu mais ou menos vou-te guiar. Vamos lá, já sabes, não uses ataques tipo normal. Olha, aí pode usar paranormal, que é super efetivo, porque ele é fantasma veneno. Eu, no meu caso, vou usar aqui o Crunch. Ei, olha só, fantasminhas já eram. Olha só, afinal o Rata ainda veio a ser útil e tudo para um ginásio. Olha só, você não queria. O Rata afinal vai ser lembrado. Ah, é verdade, a luz apaga-se quando rotas o treinador. Então tens de lembrar do caminho, o qual é um passinho à frente, tum, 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 e para cima. Porquê que ela começa a correr assim? Lu! Eu não sabia que podia cair! Claro! Não podes pisar fora! É essa a cena do ginásio este. É que não podes pisar fora. Olha, aqui tens que lembrar que é só mesmo à volta do outro personagem. Ah, bora. Segundo treinador. Crunch. Oh, eu acho que vamos acabar este ginásio muito mais rápido do que a gente pensa. Eu acho que a gente treinou bastante. Eu ainda por cima tenho um Raticate que é literalmente o melhor counter para este ginásio, mas pronto. Não, não queres. Oh, pera, pera, pera. Se calhar, o desejo é tipo, cura-te. Se tu quiseres aprender, troca por exemplo, o metrónomo, porque o metrónomo é tipo, vais ter que estar a ver se tens short ou não, tu nunca vais usar isso. Yeah. Pelo menos esse, tu podes, por exemplo... E esse que é qual? Isso é para pôr para dormir. Deixa eu. Assim tens um movimento para confundir, outro para dormir e outro para curar. Sim, o que é que tem? Tu continua. Ah, é um pouco. Ai, meu Deus. Ela pensava que ela ia aprender. Agora vai aprender o Haunter. Movimenta esse. Vai, à volta. Um. Vai. Um. Outro. Já está. Agora para a esquerda. Tudo reto. Pronto. E agora vais ver que ela avança e vê-se o caminho. Para cá. É só à volta dela. É só pensares. À volta dela. Um tá bem, e tá para cima. É bom, é fácil. Pronto. Ai, usei o Hyper Fang. Enganei-me no movimento. Ok. Pronto. Já está. Ok, agora. Um. Tum, tum, tum. Um e para cima. Prontos. Segue, segue. Ai, este! Tem que voltar para trás. É, tens que andar um para trás e depois à volta. Não te preocupes, isso é boa da fácil. Bora. Prontos. Aí o meu rato já está 27. Este Pokémon acabou por ser o mais forte da minha equipa, olha para isto. É o nível mais alto. Procura esta. Eita, nível 29! Uou! Puseram-te uma maldição. Ok, mas vai acabar já a luta? Não. Troca de Pokémon, troca de Pokémon. Por qual? Troca, por exemplo, tens o Croc, também serve. É aquele... É verdade, o... Sinistro. Okay. Isso. Este também serve. Usa o Croc, sobes de nível. A verdade é que eu vou trocar também. Eu não quero que este fique mais forte. Quem é que eu posso usar? A verdade é que eu não sei quem é que eu posso usar. Só o Colgate mesmo. Vamos usar o Colgate Merda, um pouco. Calma. É, um, dois, agora para cima, vai para cima. Um, dois, três. Porquê que andaste mais? Eu vim até aqui, não acredito. Tipo, agora claro, agora vão-te acender o caminho porque é para saberes, né? Mas claro. Tipo, não é suposto que... Olha, eu fiz. Ai, ai, avança, agora podes passar ao pé dela, né? Reiniciou? Olha assim? Que fácil que é. Oh, meu Deus, que fácil, atira-te! E pronto, recomeças de princípio. Fazer isso. Ai meu Deus, tenho que curar o meu rata. Espera aí, já estás a começar a luta. Isto é o líder de ginásio. Eu sei. Porquê que me estás a limpar a sobrancelha enquanto eu estou aqui arrumando. A preparar-me para a luta épica? É para você ficar bonito para a luta. Eu já sou bonito, eu não preciso que tu me ponhas mais bonito. Ok, bora. Vamos lá, Morty. É bom que tenhas vindo. Aqui em Ecruti, os pokémons têm sido... Venerados. Há muito tempo, e diz que um arco-íris, um Pokémon arco-íris, vai vir e aparecer ante um treinador aqui forte. Aqui diz lendário. Um Pokémon lendário, pois aqui diz que é um Pokémon arco-íris, pronto. Eu acredito nessa lenda, então eu tenho treinado secretamente aqui toda a minha vida. E com o resultado, eu posso ver coisas que os outros não podem. Eu vejo a sombra de uma pessoa que vai fazer o Pokémon aparecer. Eu acho que essa pessoa sou eu. Vais me ajudar a chegar a esse nível. Ai, ilusões, claro.
Ele é um pouquinho ilusionado mesmo. Ele pensa que é ele que vai fazer o Pokémon lendário aparecer. Claro. Ora bem. Cá vamos nós. Sem acelerões, que aqui é que é perigoso. Ok, vai. Extra Sensory. Olha, já tenho uma maldição. Epá, fogo. Maldito. Não acredito. Vou ter que trocar de Pokémon já a seguir. Porque senão a maldição já sei que me vai fazer bastante dano. Ok. A gente deveria mesmo ser capaz de fazer este ginásio sem problema. Ok, aí tá, nível 27. Bom, cuidado com o Gengar. O Gengar é bem rápido. E aí está, mal de olho, já não podes trocar de Pokémon. Essa é outra coisa que chateia, bué. Eu vou trocar pro Rattle! Carro! Esse ataque vai fazer dano. Oh meu Deus, Lu, tu mato! Ai meu Deus, e matou, que sorte! O que, Lu, tu estás já a curar? Oh meu Deus, isso deu muito medo agora, ver. Ai não! Troca! Troca, aproveita! Aconteceu ela isso? Ela estava com a maldição, será que ainda está? Não, já não está, porque trocaste. Então volto para ela? Sim, volta, podes voltar. É máximo. Meu Deus, que medo! Ok, veio o Gengar. Eu estou numa boa situação que ele não pode usar a bola sombra. Sou imune. Então, crunch. Ok, não me importa se eu me bloqueio. Pum. Estou dormindo. Oh, boa. Boa, obrigado. Muito bom. Dorme um pouquinho. Pera, ele tem uma baia? E há uma citrus berry, não acredito. Hipnose! Ai. Pera, o Come Sonhos funciona... Ai, porque é psíquico. O Come Sonhos é psíquico, não é fantasma. Uf, isso não é nada bom. Eu vou usar o Sucker Punch, caso eu acorde. Ele usa Sucker Punch, não acredito. Brutal. Olha lá, acorda. Opa, sério, meu. Pera. Se ele está a usar Sucker Punch o tempo todo... Eu deveria usar outra coisa que não ataca, mas o meu é tudo ataques. Esquece. Não tem como. Olha lá, rata, acorda! Ai, eu não acredito. Agora não acordo. É, deixa eu ver. Corto. Ok. Acorda agora, vai! Acordou! Toma! Lá vai o Gengar. Ok. Eu acho que esse Gengar é o mais forte. Nível 25, não tenho a certeza. Ou será que ele tem outro mais forte ainda? Você já acabou? Eu já não me lembro. Não, não. Falta um ainda. Counter. Ah, pois é, falta-me um. Eu acho que aquele era o mais forte mesmo. Acho que agora ele já era. Ok, um último crunch que eu tenho. Bora! E toma! Aí está, vitória limpa, fácil, muito bom. Afinal, o rata foi mesmo bom para este ginásio. Eita, ele usou hipnose em mim, falhou. Olha só. Quase! Vai, só mais um. Ai, hiperpressão, que chato. Vá lá, já ganhaste isso. Vá lá, faz só um pouquinho mais dano, um pouquinho mais dano. Toma! É assim mesmo! É assim mesmo! Ha! É que antes tinha tocado então uma variável baixa no dano. E agora tocou-te uma mais alta, então conseguiste fazer aquela pequena diferença. Ok, boa, boa, boa. Ainda falta um! Eu pensava que já estás no último! Não. Oh meu Deus. Ah, mas é 23, esse deveria morrer. Vou ter do quê? Eu nem vi. Tipo, usa o surf, se calhar o surf até faz mais dano. E nieblas. Ah, pois é, ele aqui pode usar ataques de fantasma, porque não és normal. Não és normal, Lu! Não és normal! Se passa contigo! Nada normal. Bora, bora. Ai, outra vez! Eu se fosse a ti tinha usado o surf. Olha, boa, é isso mesmo. A ver, eu acho que esse pode matar. E toma! Crítico! Oh, oh. Toma! É assim mesmo! Aí está, olha só! Quarto crachá sem problema nenhum. Fácil. Muito fácil. Eu estou à tua espera. Nunca pensei que os nossos potenciais pudessem ser tão diferentes. Parece que tens algo mais que isso. Então, aqui está. O crachá é teu. Crachá de nevoeiro! Ei! Pronto, mais um. Agora, tendo o crachá de nevoeiro, os pokémons até o nível 50, incluído trocados, vão te obedecer. Aí os pokémons também serão capazes de usar o surf. Aqui tens outra coisa.
Quero que tenhas isto. E deve ser TM30, eu acho que é o Bola Sombra mesmo. O Shadow Ball. É mesmo! Oh, oh. O melhor movimento de tipo fantasma. Ok, pronto. E já está. Agora para sair a gente basta tirar-nos para fora e já está. Eu aqui, eu começo. É. Claro, é a forma mais fácil mesmo de voltar. Isso e é bom. Legal. Olha só, já está. Perfeito. Curamos e é este o episódio. Perfeito. Está perfeito. Mais perfeito. Um crachá. Olha só, já estamos a meio do jogo, pessoal. Eu sei... Temos canto também depois, se a gente quisesse fazer, mas num princípio canto não sei se vamos fazer, porque tipo, senão esta série tipo, acaba só para o ano que vem. Então, vamos pensar e por agora nós queremos fazer principalmente mesmo é a Liga de Johto, que é a cena mais interessante, porque canto a gente acabou de jogar também, mas não sei, se vocês pedirem muito a gente faz canto, se tipo... Vocês pedirem mesmo muito nos comentários, haver muitos likes e coisas assim, então a gente talvez façamos canto, mas no princípio é só de Johto. Mas pronto, pessoal, é este o episódio. Mais uma vez, muito obrigado por terem vindo a ver o episódio, espero que tenha sido emocionante. Pergunta para o vídeo, para quem esteja a ver isto até agora, digam-me, qual é o vosso Pokémon fantasma favorito? Quero saber nos comentários. O meu é o... A ver. Aquele lá. Aquele lá, pronto, é esse, o Pokémon fantasma favorito da Lu. É aquele lá. Eu tenho. Já está. O meu é o Gengar. Então é esse aqui? Eu tenho mais claro. Sim, é o Gengar. É esse aí. Esse aqui? Pronto, é esse aí. Pois é isso, pessoal. Obrigado a todos por terem visto o vídeo. Deem um fixe se gostaram. Subscrevam-se para mais Pokémon aqui no canal. E vemos a todos no próximo vídeo ou live. Até lá. Fiquem todos bem. Grande abraço, pessoal. Tchau. Essa cabecinha. É isso.